aniversário de 103 anos da Princesa do Mearim foi marcado por uma cerimônia que traz os valores e também o reconhecimento histórico da Princesa do Mearim. Nós iremos acompanhar a partir de agora como foi o início das festividades de 103 anos de Bacabal. Estiveram presentes a deputada Iracema Vale, presidente da Assembleia Legislativa do Estado do Maranhão, na ocasião representando o governo do Estado. E destaca a importância de ter pessoas e parcerias para o crescimento da cidade. Eu estou muito feliz de estar aqui participando dos 103 anos de emancipação política da cidade de Bacabal, ao lado dos deputados estaduais Roberto Costa, Davi Brandão, que são fortes vozes em favor do povo de Bacabal na Assembleia Legislativa. Bacabal acertou, elegeu 3 deputados, aqui também registro a luta do deputado Florêncio Neto. Quero agradecer ao nosso prefeito, Ivan, por nos convidar. Quero colocar a Assembleia Legislativa ao lado desse município. Conte conosco para os desafios que porventura virão. Nós reconhecemos e sabemos o trabalho, a capacidade, a luta que vem travando o nosso prefeito, o excelente trabalho. Não é à toa que ele tem mais de 70% de aprovação popular. Isso é fruto do trabalho, o reconhecimento que o povo dá. Quero trazer a mensagem do nosso governador Carlos Brandão, que estava para a China, hoje é que está no Brasil, ainda vindo para o Maranhão, mas me ligou, pediu que a gente viesse, trouxesse essa mensagem, viu, meu prefeito? Mensagem de gratidão ao povo de Bacabal, mas também uma mensagem de um governador compromissado, comprometido com Bacabal, principalmente com aquele povo que mais precisa. Conte conosco. O deputado estadual Roberto Costa esteve acompanhando a cerimônia de aniversário de 103 anos de Bacabal e destaca os importantes trabalhos que já foram realizados pelo prefeito Edvan Brandão. Primeiro eu quero aqui agradecer a presença da presidente da Assembleia, da Iracema Vale, que veio hoje prestigiar a cidade de Bacabal, as ações do prefeito Edvan Brandão. Isso mostra exatamente que Bacabal hoje tem uma representatividade muito grande dentro da Assembleia. Tem o deputado Florêncio, tem o deputado Davi Brandão, que tem sido um grande companheiro na defesa dos interesses da cidade de Bacabal. E eu fico muito feliz de voltar à cidade de Bacabal, de estar aqui com a nossa população, comemorando os 103 anos de sua história. Mas, acima de tudo, eu acho que a gente está num momento de muita felicidade, porque são as conquistas que foram conseguidas pelo prefeito Edvan Brandão. A gente sente no seio da população, no sentimento do povo, que eles vivem hoje numa cidade feliz. É uma cidade estruturada, uma cidade onde as ações da prefeitura conseguem atender as demandas da população. A gente vê que o sistema nosso de saúde foi completamente modificado. O prefeito Edvan Brandão, nesses 5 anos, conseguiu fazer uma reestruturação do sistema. Temos o Hospital Socorrão, que é um modelo de hospital para o Maranhão, onde existe exatamente todo um funcionamento, onde a população chega e é recebida, é atendida com qualidade. É um novo hospital que foi feito pelo prefeito Edvan Brandão. As ações da recuperação asfáltica dessa cidade, que é um dos maiores problemas que nós enfrentamos desde o início, era o sentimento do povo se envergonhar, inclusive, da cidade, como Buracabal. E o prefeito Edvan, nesses 5 anos, conseguiu fazer todo um projeto de recuperação asfáltica nessa cidade. Foram quase 200 quilômetros de asfalto nesses 5 anos, com recursos do município. As ações na área social foram desenvolvidas e fortalecendo toda uma demanda que existe da nossa população de baixa renda. Você vê esse momento que a gente vive de enchentes na cidade. Você viu a presença da prefeitura, do prefeito Edvan Brandão, com apoio do deputado Davi, com apoio do deputado Roberto Costa, para que a gente pudesse fazer ações que minimizassem o sofrimento da população nesse momento de enchente, o apoio da Câmara Municipal, através do vereador Melquides e de todos os vereadores que participaram ativamente dessa união em prol da cidade. O deputado estadual Davi Brandão destaca ter orgulho em ser bacabalense e, acima de tudo, firma o compromisso em buscar melhorias a cada dia na Assembleia Legislativa. Primeiramente, é a palavra de gratidão a Deus, acima de tudo e acima de todos, porque toda honra e toda glória seja dada somente a Ele. E ao nosso prefeito Edvan Brandão por ter esse trabalho de competência na cidade de Bacabal. A maior pesquisa que você pode fazer é justamente com a própria população. A gente vê a população satisfeita, a gente vê a população alegre. Não adianta você trabalhar por trabalhar, você tem que satisfazer o povo. Isso aqui na cidade de Bacabal é uma grande verdade. O prefeito Edvan Brandão consegue dar esse suporte necessário nas horas difíceis, consegue ser esse parceiro da população em qualquer momento, faça chuva ou faça sol.
as obras da prefeitura, ela transformam a vida da população. São escolas novas em folha, são UBS funcionando a todo vapor. O sistema de saúde hoje da cidade de Bacabal salva muitas vidas. Isso realmente é a política pública voltada para a população. Nós temos hoje feito grandes parcerias no governo do estado, com a pessoa do governador Carlos Brandão, que tem sido um parceiro nosso. Lá na Assembleia Legislativa, hoje nós temos a presença, e eu agradeço, a nossa Iracema Vale, nossa grande líder lá, que dá a sua parcela de contribuição para todo o estado do Maranhão, e para Bacabal também não é diferente. O nosso deputado Roberto Costa, que é um parceiro irmão da cidade de Bacabal, que tem feito um trabalho de excelência há muito tempo na cidade de Bacabal. O deputado Florencio Neto, um jovem promissor também, que se destaca na cidade de Bacabal. E nós, quanto deputado novo, filho desse grande líder prefeito Edmar Brandão, estamos com o nosso mandato à disposição do povo, fazendo o que podemos fazer pela população. Aonde tiver um amigo nosso, um irmão nosso bacabalense, lá nós vamos estar com a mão sempre estendida para poder resolver ou solucionar qualquer problema que for. E Bacabal, a gente sabe que Bacabal hoje ele vive um momento diferenciado de todos os outros. Tem um prefeito de qualidade e, acima de tudo, um prefeito que vê a situação humana da população. Porque não é só você trabalhar, você fazer obra, você conquistar, mas sim você ter amor pelo seu povo, que a maior obra que existe é o amor pela população. Porque obras elas vêm e vão, mas o amor pela população é um amor único. Nós hoje fazemos gestão aqui em Bacabal por amor, por convicção. E nós sabemos que é aqui na cidade de Bacabal que eu quero ver meu filho crescer, eu quero ver a cidade desenvolver e, acima de tudo, que eu quero deixar um legado como meu pai deixou aqui na cidade. Os vereadores que estiveram presentes destacam a importância de dar sustentação a esse governo que tem pensado em muito na população. Com certeza, hoje Bacabal comemora 103 anos, a gente fica feliz de poder participar dessa história. Hoje, como vereador de Bacabal, ajudando a administrar essa cidade, sempre fazendo a nossa parte, como vereador, como amigo. E aqui, parabenizar aqui o prefeito Edvan Brandão, o deputado Davi Brandão, Roberto Costa, por estar sempre ajudando a nossa cidade. Sabemos que temos que fazer muito mais, mas até aqui nós temos avançado muito. Esperamos do prefeito, do nosso governador, do deputado, que possamos trazer melhorias, que aqui foi cobrado pelo doutor Emílio, a questão da maternidade, a questão da rodoviária. E nossa cidade de Bacabal, 103 anos, já avançou muito, mas precisa avançar muito mais. Eu, como vereador, moro nessa cidade, nasci nessa cidade, fico muito feliz de poder participar do aniversário da cidade de Bacabal, de 103 anos. Parabéns, Bacabal. Que Deus abençoe grandemente, que nós possamos avançar muito mais na saúde, na educação, na infraestrutura da cidade, na zona rural, na sede, para que possamos fazer e realizar o sonho do povo de Bacabal, que é dias melhores. E juntos somos mais fortes. Esse é um momento muito feliz. A gente faz parte dessa gestão do prefeito Edvan Brandão. Nós, vereadores que damos sustentação ao prefeito Edvan Brandão, entendemos porque nós damos sustentação, porque ele tem contribuído com o povo de Bacabal. Ele é diferenciado, ele tem se desempenhado para contribuir pela nossa cidade e por isso nós damos sustentação ao nosso governo. Então quero aqui parabenizar Bacabal pelos seus 103 anos, parabenizar os deputados Davi Brandão e Roberto Costa, ao doutor Emílio, por esse crescimento da nossa cidade, de empresa, de escola, de universidade. Então isso é um orgulho de ser bacabalense, porque Bacabal está crescendo e está se desenvolvendo e muito mais. Orgulhoso porque hoje eu estou administrando a presidência da Câmara Municipal. Então orgulho por ser vereador e presidente dessa casa e estar contribuindo para com o povo de Bacabal. O prefeito Edvan Brandão parabeniza toda a população bacabalense e diz que sempre podem contar com ele. A minha palavra é de gratidão. Gratidão a Deus e ao povo de Bacabal por sempre confiar na minha gestão. É um momento muito gratificante para mim em comemorar o aniversário de 103 anos de emancipação política. E a minha gratidão é a Deus e ao povo de Bacabal. Quero aqui agradecer de coração a presença da nossa presidenta da Assembleia Legislativa, a deputada Iracema Vale. Esta pessoa que tem obrigado ao deputado Davi Brandão, ao deputado Florencio Neto, ao deputado Roberto Costa, ao prefeito Edvan Brandão, juntamente com o nosso governador do estado, estendido a mão amiga para a cidade de Bacabal. E hoje a minha palavra se torna em gratidão. Gratidão a Deus por esta grande junção, por esta grande parceria em prol de uma cidade cada vez melhor. Feliz aniversário, Bacabal, que estes 103 anos nós comemoramos com muitas obras, sendo entrega para o povo de Bacabal. Quero nesta oportunidade abraçar a minha querida esposa. Se não fosse esta mulher, eu não estaria aqui. Ela é tudo na minha vida. Todo dia eu digo a ela que amo muito. Você sabe do meu carinho e do meu respeito. Eu vou abraçar e beijá-la aqui. É isso aí, de abraçar e beijar a cidade de Bacabal. Eita, beijo gostoso. Estou muito feliz. Somos um prefeito de responsabilidade. Um respeito que tem amor, que tem Deus no coração.
O nosso diferencial, pastor Raposo, é isso. É porque Deus mora no meu coração. E com esse agir de Deus na minha vida, com essa determinação de Deus na minha vida, é que nós temos conduzido o município de Bacabal no rumo certo, no caminho certo. Todas as minhas decisões, às vezes algumas pessoas me perguntam, Edvan, como é que tu faz isso? Como é esse teu sucesso? A resposta é Deus na minha vida. Agora iniciando aqui o corte do bolo pelo prefeito Edvan Bradão Farias. Vamos lá, gente, com os aplausos! Bacabal, a princesa do Mearim, completando hoje 103 anos de emancipação política.